A frase mais triste da filosofia provavelmente seria: a vida é uma constante oscilação entre a ânsia de ter e o tédio de possuir. Como é que o Shifu vai transformar a mim num dragão guerreiro? Desistir ou não desistir? Macarrão ou não macarrão? Você está muito preocupado com o que foi e com o que será. Diz o ditado: o ontem é história, o amanhã é um mistério, mas o hoje é uma dádiva. É por isso que se chama presente.